tarde, pessoal. Minha bombinha de água quente estourou, né? Tá esvaziando a piscina, não sabia o que era, né? Ainda bem que era da água quente, que não ficou jogando muita água, não tinha inundado tudo aqui. Ele abriu aqui, ó, não sei se dá pra perceber, e rasgou aqui, ó, e trincou aqui. Eu vou fazer o que? Eu fiz um curso de resina ABS, mais voltado para madeira, né? Cadê? Esse dia tá até usando aqui, fazendo uns testes. Aí, foi o meu primeiro trabalho que eu fiz nessa mesa aqui, de resina epóxi. Vou tentar colocar lá. Vou fazer a mistura aí e passar ali por dentro e por fora. Colar aqui para ver se resolve isso. Depois eu mostro para vocês se deu certo. A pecinha desse aqui eu acho que custa 200 conto. Mas faz trocar, né? Mas não custa nada tentar, né? Vamos tentar. Eu vou usar essa resina aqui que só tem um pouquinho. Vou aproveitar e finalizar ele. Então a medida aqui é 1/2, né? Aí tem que pesar aqui, eu medir aqui e depois aplicar na peça. Já dei uma lixada aqui, uma lixadinha aqui e deixei por dentro também. Eu deixar aqui um pouquinho empoçado para ele ver se veda a rachadura. Já aproveitei e dei uma, deixei escorrer para os lados aqui. Isso aqui deve secar e deve proteger mais essa carcaça aí. Ou não, né? Vamos lá. Não tem nada a perder mesmo. Agora tem que esperar umas 24 horas aí para ver como fica. Aproveitei a sobra. Tinha uma sobrinha ali. Finalizei essa bandejinha aqui, era do curso. E precisa finalizar. Eu não tinha finalizado até hoje. Aproveitei a sobrinha lá e finalizei, até que enfim. É isso aí. Ó, dia seguinte. Aí ficou bom, hein? Se eu acertei o lugar certo, né? Mas ficou bem. Vamos ver, dá uma testada depois. Bomba instalada. Vamos ver se tá tudo ok. Parece que resolveu. Muito bom.